uma carpa. Carpinha, carpinha, galera. Nossa, mano. Carpona, hein? Carpona boa, hein, galera. Olha. Não tem. Olha, galera, olha o tamanho. Olha o tamanho dessa. Olha. Rapaz, tá gordo, hein? Tamanho da leitoa aqui. Pesqueiro Rio Verde. Oi. Você é louco, filho. Tá gordo, hein? Galera, começou a subir os peixes aqui. Eu já vou jogar top 1000 lá, mano. Tô nem aí. Olha lá. Vamos ver o que que vem aí. Se vem um tambinha. Se vem uma tilapinha. Uma carpinha. Ah, rapaz, vem cá, fiote. Top 1000 foi pago, galera. Só ver agora se eu consigo tirar esse trem aqui. O que que é? Tamba? Tilápia? Nossa. Oi, oi, oi. Aí, aí, vem, crente, vem, quem? Chega. Chega. Ah, neném. Top 1000 foi pago, galera. Hoje estamos aqui no pesqueiro Rio Verde. Poxa, também. Então também. Venha. Venha. A varinha, galera. A varinha tá aqui, tá aí, ó. Rezar para não cortar, né? Aí, galerinha, quem que é? Tambacu aí. Vou mostrar aqui na água aqui. Já pula aqui. Beleza?
churrasqueira. Mais uma, galera. Eu tava lá naquela ponta lá, o vento começou a trazer a ceva pra cá. Não tô conseguindo jogar lá no meio. Eu tô com a varinha de Welly. Aí nós põe a massinha. Vai do mesmo jeito. Quem que é, mano? Uma carpa. Mais uma carpa, mano. Vou passar agora. Bichona. Ia. Dia das carpas, hein? Hoje é dia das carpas. Vem cá, garota. Venha, venha, venha. Isso aqui, galera, ó, ó. Venha. Ó, bichona. Suba. Galerinha, ó. Olha o tamanho da carpa. Mais uma bitela, mano. Aqui no pesqueiro Rio Verde, pessoal. Calma. Muita calma nessa hora. Aí, galerinha. Mais uma carpite aí. Calma. Pesqueiro Rio Verde hoje, hein? Ai, ai, calma, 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 calma. Calma. Muito cuidado com esse peixe, cara. Escorrega demais. Pronto, chegou. Quietinho. Beleza? Vou soltar ela. É, galerinha. Hoje a pescaria tá sendo aqui no Rio Verde. Saiu algumas carpas de fundo aí. Tô usando a massinha de teste. Fiz ela um pouquinho bem mais mole hoje. Que aí, se não entrar as carpas, entra a tilápia, né? Aí. A sambinha fica até parada ali comendo. Jogar boinha ali, galera. Vamos ver. Cadê minha boinha? Tá ali. Ixi, agora foi, galera. Ixi, agora foi. Agora foi, galera. Agora foi. Agora lascou, mano. Ah! Opa, opa, opa. Opa, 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 opa. Que é isso? Que é isso? Quem é, galera? Vem pra cá, mano. Vem pra cá. Ah, mano. Puta, ele enroscou na boia ali, galera. Nossa, enroscou na boia, pessoal. E agora?
Ah, mano. Eita. Olha lá, galera, onde foi, velho. Olha onde foi, bichinho. Vamos pra lá. Vamos correr. Correr, que senão ele vai lá no... Vamos abrir a frição aqui. Ah, agora eu quero ver, mano. Vem pra cá, vem pra cá. Vem cá, bichão. Tirar dali do viveiro, que senão já viu, né? Quem é você? Antandinha? Eita! Antandinha! Ah, vem cá, vem cá! Pesqueiro Rio Verde, galera! Só venha. Oh, rapaz, vem cá, filho. Quem que é você, hein, mano? Oi, oi. Oi, que sacanagem, galera, ó. Ó, oh. Ó, oh. Não, não vai lá de novo, né, nadador, né, fi? Parece um peixinho de couro, hein, galera. Olha lá. Vem pra cá, fi. É uma pira, velho. É uma mini pira aí, galera. A babyzinha. A baby. Aí, galerinha. Demorou, mas saiu aí, ó. Tá brava ainda, hein? Calma, calma. Calma. Aí. Calma, calma, calma. Pronto, aí. Tá brava ainda. Calma, né? Calma, cheio de força. Pronto. Rapidão. Aí, galera, pesqueiro Rio Verde, quer garantir a pirarara aí, ó, só vem, meu. Bonitão, né? Beleza? Vamos soltar ela, bater uma foto aqui, vamos soltar ela. Isso aí, galerinha, encerrando mais uma pescaria, forte abraço, fique com Deus e a gente se encontra numa próxima aí, beleza? Valeu, pessoal, bora!